Yeah. Ya no sabes de ir. A frente agora. Olha, puta que pariu. Quer espetar aí, né? Não apoiou o chassi. Ô, Silvério, tá em calma. Taca-taca. Anda. Corocha. Eu vou lá, um pedido, mas eu não vou ter que fazer um pouco. Vai, é esse é o meu dia. Olha por isto, olha devagarinho, olha, olha, sem estragar. Olha o monitor. Vou ver o dia, claro. Olha. Só. Olha. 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 Está toda amassada. Olha, caralho. Eu criei um tipo desse. E sim, eu tenho um jeep em casa. Olha para isso, não me cheirou. Não posso gravar mais 15 minutos seguidos. Não? Por quê? Estou tentando dar a dica de vídeo. Só depois tem que estar temporário a este.